Tá aqui, meus amigos. Mais uma joia rara. Uma picanheira espetacular, peça customizada da Nossa Senhora. Só que um detalhe. Toda esculpida à mão a Nossa Senhora. Olha o detalhe. Uma verdadeira obra de arte feita nos detalhes. Picanheira Nossa Senhora customizada, uma peça bem larga. Cromada Cutelaria Spinning, que dispensa comentários. Olha que peça maravilhosa, linda, perfeita. Vamos aos detalhes dessa peça toda feita à mão.